Olá pessoal, hoje vamos ver o desafio Balde Basics, o professor maluco. Quem vai participar é o time do Mário. Aê, contra o time do Pokémon. E aí amiguinhos, pra qual time você vai torcer? Comente aí e dê um joinha para apoiar o time que você acha que vai vencer. Então vamos começar. O time que vai começar vai ser o time do Pokémon. Vai lá, Charizard. E aí, qual é o resultado? Problem 1. E a resposta está... errada! Essa não, Charizard. Agora é a vez do time Mario. Vai lá, Luigi. Vamos ver se você vai acertar. Problem 1. E a resposta está... exata! Acertou! Parabéns! Então o placar tá 1-0 para o time do Mario! E o próximo é o Bulbasauro! Vai lá, Bulba! Problem 2! E aí, qual o resultado? E a resposta está... exata! Acertou! Muito bem, Bulba! O Bulbasauro empata o jogo, mas agora é a vez do Bowser! Vamos ver se o time do Mario vai passar à frente! E aí, Bowser, qual é a resposta? Problem 2! A resposta está... errada! Errou feio! Agora é a vez do Pikachu! Vai lá, Pikachu! Just type qual the é correct a resposta? Answer! E a resposta está... exata! Muito bem, Pikachu! Acertou! E com esse ponto, o time do Pokémon passa à frente! Mas ainda tem a última pergunta para o time do Mario! Se o Mario acertar, empata o jogo! Mas se o Mario errar, quem vence é o time Pokémon! Vamos lá! Just type the correct answer! Qual é a resposta, Mario? A resposta está... errada! Errou! E o time do Pokémon ganha o desafio Balde Basic, o professor maluco. Que legal! E aí, pessoal, o time que vocês estão torcendo acertou? Ganhou? E me respondam aí, vocês acertaram todas as perguntas? Qual é o próximo time que você quer ver aqui no desafio Balde Basic? Comente aí, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!